Bom dia, seu neném. Bom dia. Como é que passou? Passei bem, graças a Deus. Um amigo do senhor me ligou, falou que o senhor queria fazer um porco paraguaia. Ele assistia meus vídeos, você falou pra ele entrar em contato comigo. Não, eu assisti seu vídeo, direto e reto, ficou bom demais. Pede pro Luquinha vir filmar você aí. Bom? Quando o porco paraguaia, tá, eu tenho o nome dele, então eu vou pedir pra ele ligar. Se você encontrar aqui, eu acho melhor ainda. Ah, ele me mandou mensagem, falou que o senhor ia mexer com isso aí. É, eu vou fazer. Aí eu vim aqui pra nós filmar o preparativo, né? Então, pode filmar. Tô vendo o senhor tá usando um boné aí. Esse boné já acho que é a segunda vez que eu venho aqui. O senhor tá, um boné do Brasil, né? Eu vi que o senhor gosta de boné. Ah, eu gosto, viu? Quem eu vejo que usa direto aí. Deus te abençoe, você é a sua caminhada. Aí, ó. Fazer uma tordinha aqui pra fazer um porquinho paraguai, né? Tordinha? Fazer uma tordinha. Que é isso, tordinha? Tipo de um... Uma torda, antigamente só falava torda, não tinha esse negócio de salão, essas coisas, né? Ah, então a torda é tipo um barracão. Um barracãozinho pra... Deixa eu pôr esse microfone aqui, não sei aqui. Isso aqui é pra copiar melhor a sua voz. Ah. Então é tipo um barracão. Tipo um barracão. Duas águas assim, uma água só. É. Duas águas. Fazer assim, escorrer assim, se der alguma chuvinha pra escorrer, mas... Você tá empolgado, você vai conseguir acabar isso até... Não, amanhã. Já é amanhã, já mesmo você já acaba. Hoje capaz que eu já deixo tudo a armação, tudo prontinho, né? Olha. Amanhã é só pôr a lona. Você me fez lembrar de uma coisa. Tem um tal de Hernandes, que tem um canal no YouTube, ele é lá do Maranhão. Ele dá uns cursos pra turma fazer uns telhados assim pra galpão. É. É de lona, o que você tá fazendo é de lona. Tô fazendo de lona. Só que o que ele ensina a fazer lá, ele ensina a fazer um que dura tipo muitos anos. Então, com a lona mesmo. Então, mas já tem uma lona própria mesmo de fazer, que dura muitos anos, eu vou comprar ela. Mas não, mas é a lona normal. É. Só que ele mostra lá o telhado assim, é feito como se fosse potelha mesmo. Só que aí o que economiza é nas folhas de ternite. Ah, entendi. Porque tem gente que faz isso com ternite, com galvanizado. Foi ternite, né? E gasta muito, mas né? Mas eu tô com 10 pocas ali, ó. Lavo elas, põe verniz elas, ah, né? Ah, tá. Aquelas... Entendeu? É. Peraí, deixa eu mostrar ali pra turma, ó. A que você tá com ideia de pôr é aquelas telhas de cerâmica. É cerâmica. Aí eu lavei, depois eu passo um verniz nela, né? Fica bonito. Mas não é pra agora, né? Pra agora você não, vai fazer, você vai cobrir com um ano. Eu vou fazendo isso aqui, eu vou fazendo aos poucos até as coisas ir melhorando pra mim fazer um trem do meu jeito. Eu vou fazer uns banheirinhos, vou fazer uma cozinha só pra mexer com, mesmo mãe mexer com comida, essas coisas. Uhum. E assar o porco paraguai, né? Eu sou o porco paraguai, vou assar lá na minha varanda, né? Uhum. E aqui vai com o bar aqui. O povo vai sentar aqui. Aqui vai ser um barzinho. Né? E ali para abraço, eu tô com ideia de dar uma organizada mais para frente, fazer uma cozinha ali, ó. Ah, ó, bacana. Ali onde que era o galinheirinho do senhor? É, vou fazer uma caixinha d'água ali, arrumar bem arrumadinho, fazer um encanamento d'água. O senhor vai fazer um porco paraguaia? Porco paraguaia. E cadê o bicho? O bicho tá no chiqueiro ali. Vamos lá ver? O bicho tá até preto. Tá com quantos quilos? Ah, vai dar uns 70 quilos, 75 quilos. 70 quilos. É. E vai ser sábado agora, dia 19, né? É, vai ser sábado agora. E o senhor já colocou o preço no já tem no convite? Porção, já. Ah, é a porção? É, já. Aí a porção é individual? É a porção individual. Individual, né? Aí eu trouxe até um presentinho pra ele lá de casa, ó. Lá da chácara. Vixe, tá bonito, hein? Tá. Vamos ver se você vai querer comer. Esse aí é porco caipira? É, caipira. Caipira. O caipira tem, porque a galinha caipira ela demora mais pra cozinhar, né? O porco caipira não tem nada a ver isso, não. Não, né? Tem não. E aí o paraguai é aquele porco aberto. É, vou abrir ele só, tirar a barrigada dele, limpar ele bem, lavar bem lavadinho. Aí minha irmã vem, ela tempera. Uhum. Vou matar ele amanhã de tarde, deixar ele escorrer. Ah, né? Já vai matar amanhã? Amanhã de tarde. Bom que dá pra me filmar. Eu vou deixar ele escorrer, né? Uhum. Aí, né? Amanhã é no sábado, de pro lado de 7 horas, nós já pra ir já na. Rapaz, que você vai pôr alguma coisa não, sinalizando? Eu vou pôr um pano branco lá, já avisando. Vai pôr um trem sinalizando, né? Vou pôr. Que aí facilita pra turma que não sabe, né? É, vou pôr. E 70 quilos aí, você tem mais ou menos ideia de quantas porções que ele rende? Ah, você vai dar muito, porque vai ser acompanhado com mandioca, né? Mandioca, vai ter um acompanhamento. Ah, vai ter um acompanhamento com as mandioca. Cervejinha gelada. Cervejinha gelada. Você vai lá, hein? Caramba. Primeira vez que você faz? Não, já tô entrando a segunda vez. Eu tava meio desanimado, só agora que eu comecei a animar. Ó, vou mostrar que o bichinho tá comendo o milhinho que eu trouxe pra ele. Lá na chácara deu muito desse milhinho aí, só que ele não deu bonito não. Você viu o espiga, do jeito que Vi? Tá? Não deu uma espiga bonita não. Toma isso.
E você já tá arrumando para comprar outro leitão também? Tô, vou comprar um outro. Eu vi se eu como um casalzinho daquele porco branco. A carne dele, do porco branco, é, né? É, porco branco para fazer o porco paraguaio é melhor. Ah, tá. A carne dele fica mais saborosa. Mas esse aqui, já que a minha irmã vai fazer o tempero, vai ficar chique. Vai ficar bom também, vai, né? Vai ficar chique. E ela vai fazer... Vocês vão começar amanhã que hora? Não, é sábado, né? Não, mas Vou matar ele de tardezinha. De tardezinha, é. Depois do sol? É, depois do sol. Era bom, assim, pra mim filmar, era bom ser um pouco mais cedo, viu? Não sei se tem uma iluminação boa aí, como é que é? Tem uma iluminação boa. Aonde vocês vão estar, vai dar pra trabalhar bem com ele? Tem luz lá. Entendi. Não, então às vezes dá certo. Bem. E aí, então você tá à procura do porco branco. É, eu tô um leitãozinho. Porco branco. Ele é até mais barato, não é? É, ele tem um mais barato. Hoje acompanha, né? Quanto que tá pagando aí no leitão? Ah, lá abaixo, 150 conto. Isso tudo? Em quantos dias? Ah, desmamado, né? Ah, já desmamado. Desmamado, nem que já tá pedindo isso. E demora o quê? Uns 4 meses pra desmamar? Ou menos? Eu quero ver pra desmamar uns 4 meses. Agora, eu quero deixar na selva, é que estiver pesando 70, 100 quilos. Aí você já faz de novo. É. Eu tenho muito trato, né? Vou chegar a trato neles mesmo. O senhor nunca pensou em fazer igual... Tem uma turma que faz o seguinte. Eles... mata, faz a gordura, vende o processado. Ah, pouco na lata, processado, né? É, ou processado, ou o senhor vende as peças, vende um preço melhor, né? Vende a gordura, às vezes. Então, eu tô com dó de fazer isso também. Porque tem uma dona Helena aí que eu filmo ela, ela vende a garrafa de gordura de R$30, quase. A dona Helena não é uma lá dos Andrados, não? Ela é da família dos Liso, acho que é Helena Liso, não sei. Tem uma papo caçada? Não, não. Essa dona Helena é uma senhora, tem vídeo dela aí no canal, ela mora ali pro lado, indo pra São Joaquim da Barra. Ah, não, tem outra pessoa. Mas ela mexe só com isso. Aí a turma já compra muito dela mesmo, sabe? Sei. Linguiça ela faz. A lata de 20 litros vale quanto? Não, não é 20 litros não. É a lata, a garrafa... De 2 litros. Lá, 2 litros? 25, 30 reais. Só de gordura. Tá. Agora você pensa... Pô, mas tem que valer mesmo, né? Tem, o trabalho que dá, né? Ixi, tá doido. Porque o que eu quero dizer é que não perde nada do porco, né? Não, porque não normalmente nada. Quando você vai no açougue assim, você pede pra tirar a gordura, né? Então ela é meio que desprezada, né? É meio desprezada. Então... Antigamente, hoje não é de hoje que tem preguiça de mexer com as coisas. E antigamente, afinal da minha mãe, apertar até a tripa para fazer chouriço, essas coisas. Então, é uma coisa que eu acho que se o senhor fizer chouriço, essas trens assim, dependendo, já consegue quem compra isso. É, não, sabe? Mas tem muita gente que compra. Vixe. O fígado, até a própria cabeça do porco, tem quem compra ali. Né? Faz pirão, né? Para fazer pirão, as coisas. Hoje é. Porque não pode perder nada, né? Não, hoje não perde nada. O animal, ele, já que vai abater o bicho, tem que aproveitar o máximo. Eu mesmo, né? Só realmente, meu, pra eu limpar as tripas, fazer chouriço, eu mesmo, eu não tenho paciência de mexer. Uhum. Né? Mas é que as tripas, vamos dizer assim, as tripas tem quem vende ela já pronta, né, pra fazer, né? É. Que é só hidratar, não é? É, nem assim. Desidrata ela, limpa ela, desidrata ela. Frita aqui lá aí é só gostoso. O chouriço é só o sangue, né? Só o sangue. Sangue temperado, né? Põe mole o arroz, né? E põe no meio da carne. Ah, vai um arrozinho moído? Vai um arrozinho moído. Olha, esse eu nunca comi. Não, é o chouriço mesmo, de verdade. Mesmo. Tem pão, arroz. Põe um arrozinho. Põe. Tem gente que falou que parece que tem um que é com açúcar, que é doce, você já comeu? Com açúcar eu nunca vi, não. Nunca vi. Será que eu tô falando bobeira? Não, mas deve algum que põe. Cada um tem um gosto, né? Uhum. Um salinho, uma cebolinha bem picadinha. E a horta? Como é que tá a horta aí? A horta tá mais ou menos aqui, rapaz. Senhor, esses dias pra trás eu vim cá pra ver se nós, filmávamos, mas não achei o senhor aqui. Ah, eu tava pra cidade. É, o senhor devia estar vendendo, entregando, né? É. Porque o senhor não sai pra vender, o senhor sai pra entregar, né? Eu saio pra entregar. O senhor tá o quê? Com... Cebolinha, couve. Tem uma abóbora de qualidade aqui que a turma vai babar, ó. Ah. Aqui, ó. Essa semente que veio lá do Paraná. Bonita, hein? É. O que será que ela dá essas duas cores, né? E ela é boa pra você fazer suco. Você cozinha ela. Põe só um pouquinho de açúcar pra fazer suco. Isso é bom pro purzinho, pro fígado. Você tá brincando. Mas ela dá um suco igual de fruta mesmo? Dá. Aqui a outra bonita. Aqui, ó.
Essa já tá na hora de colher? Não, não, vai demorar. Ela fica toda dessa cor? Fica. Então, então a outra aqui, ó. Ela vai madurando aos poucos. Vai madurando aos poucos. Tem uma outra aqui que logo, logo ela madura, ó. Essa tá na frente. É. Eu achava que ela era de duas cores e ela de um lado ficava de uma cor. Porque eu tenho semente dela numa garrafa ali, mas não sei que semente que é. Eu tô deixando madurar. Vou fazer um docinho, né? Doce de abóbora. Doce e vou tirar a semente dela, porque tem muita gente que já pediu encomenda dela. Semente. Parece que eu tô vendo aqui, o senhor plantou um... É repolho isso aqui ou não? É não, isso aqui é couve, é. Mas parece um repolho, é. Não, isso é repolho, hein? Ah, tá. Que vem misturado. Mas esse aqui não é repolho também, não? Hã? Esse de cá não é, não? Esse aqui é couve. E esse aqui é repolho? É, tá muda aí. Oi. Parecido, né? É, agora é ali que eu vou aumentar a horta pra ali. Vou levar até naquela caixa d'água lá. O dia que eu vim, o senhor tava capinando lá, onde tá aqui mato alto lá, né? É, tava. Então, eu tava plantando feijão, plantei um feijão lá. Isso aqui é um... Colheu bem? Fui, mas brotou muito, estragou tudo que é chuvarada. Ah. Estragou. Pena, hein? E ainda tem alguma coisa pra colher? Não, agora não. Colheu tudo? Colhei tudo e tava, perdeu. Tava na época de chuva? Perdeu tudo. Perdeu tudo. Perdi. Quando ele brota assim, não dá pra comer? Não, dá pra aproveitar um pouquinho. Podia dar. Agora você escolhe ali, né? Tem que ficar catando. É. Então, minha vontade agora é só mexer com a horta agora e mexer com... O meu bar agora, uhum. Fazer umas festinhas de vez em quando. Uma vez a cada dois meses, mais ou menos. É. Entendi, é bom, né? Bom que distrai a cabeça também, traz uma turma de conversa, né? É, igual de 15, 15 dias, a turma quer que eu faça, eu vou arrumar um cara que até que vai cantar, né? Uhum. Ele quer que eu faça até domingueira aqui, mas eu tô querendo fazer de 15, 15 dias, entendeu? Uhum. Aí vou fazer. Ali tem uma abobrinha dessas da Nova, olha aqui que bonitinha, gente. Isso, a abóbora é boa. Olha só. Que gracinha. E elas não gostam muito da chuva, você não tá vendo como é que tá as bundinhas dela aqui, ó? Não, elas não gostam muito da chuva. Meio que dá uma melada, essa qualidade aí. E tem muita gente que não come carne de porco, né? Uhum. Então minha irmã vai servir, não é requeijão não, como é que fala? É mussarela, né? É mussarela que fala? Aquela que é um queijo cortadinho, que parece, de cubim? Que parece queijo? Eu acho que é. É. Então ela vai comprar, vai lá hoje, vai comprar, né? Uhum. Vai ver umas porção. Porque o colega do, que vai cantar aqui, os colegas dele não comem carne. Então, tem amendoim também que pode servir pra turma, então, né? Então, aí eu vou trazer. Minha irmã vai lá hoje, vai comprar e já vai servir as porções. Aí faz as porçãozinhas de amendoim. É, às vezes porção de mandioca frita. Outra coisa que é bom e às vezes compensa pro senhor, eu conheço uma mulher lá perto da Avenida Brasil, que ela vende já pelinha de porco frita, pronta. É. Fresquinha. Aí o senhor faz tipo uma porção de torresmo, você entendeu? Ah, sei. Porque ela vende é por quilo. Parece que eu não sei se ela é 20 reais ou 25 reais o quilo. Mas um quilo dá um saco, moço. Então, mas da próxima vez eu vou comprar. Porque agora eu tô meio tá sem dinheiro, em cima, né? Tá muito em cima, né? Uhum. Eu não... É, né? Eu vou pedir a Deus pra vender, porque eu vejo se eu vendo esse porco tudo, né? Não deu na frente e... Eu vendo de sexta-feira também, eu mesmo não como carne. O senhor não come? Não, de sexta-feira não. Na sexta-feira santa? Não, sexta-feira santa eu já não como. Na quinta eu já não como. Eu também não. Tem que respeitar. Sério. É, mas é... Como diz o outro, é um negócio, né? E outra, eu acho que tem um dia certo que não pode, mas eu acho que o resto do mês aí não é pecado não, né? Pelo amor de Deus, né? Também. Então, eu... Aí, neném, mas é uma boa pra você pensar, viu? É, eu vou fazer. Isso aí. Vou fazer. Põe uns tira-gostinhos, que às vezes a turma chega mais cedo e vai consumindo cerveja, né? É, vai consumindo cerveja. Até a hora que chegar o porco, já beliscou bastante. Vai ter uma mandioquinha frita. Uhum. Né? Vamos fazer. Aqui no condomínio você convidou o pessoal? Convidei. Todo mundo sabe. Todo mundo já tá sabendo. Eu avisei pro e se você quiser, eu boto no grupo lá também, né? Pode pôr. No grupo pode do condomínio aqui. Pode pôr. Da chácara. Pode pôr. Que vai ser uma boa, né? É. Então, 30 reais é a porção. É. E aí o pessoal chega aí depois das 4, já vai estar... Já vai estar pronto. Eu tenho certeza que... 4h30, 5 horas, já tá começando a servir já. Uhum. Né? Pode ser, se a pessoa quiser passar a pegar e pra levar também, pode. Pode, pode. Você vai fazer, você vai bolar alguma embalagemzinha, algum trem? Não, né? Já tem tudo preparado. Tem aí. Tudo aí? Já tem tudo preparado. Então tá joia. Se tá às vezes a turma vem de longe, né? É. Pra... Então tá certo. Eu tô pegando uma pessoa assim, mais jovem, uma pessoa que tem cabeça, né? Pra ajudar o senhor, né? Pra assim. Ser sua parceira. Se tá sozinha, né? Uhum. Pra nós seguir, dar uma dor. Tem muitos que tem incriminação de moreno, né? Ah, é isso? Tem mulher que tem incriminação de moreno, sim. O senhor fala é discriminação? É discriminação. Que discrimina o senhor? É. Bobeira. Eu não, gente das minhas cores, né? Ah, entendi. Entendeu? Ah, como assim? Não,
É, tem muita mulher aí que não gosta de mulher branca não gosta de preto, né? De homem preto. E tem mulher morena que não gosta de preto também, gosta também? De branco. Também? Tem. Você tá brincando? É verdade. Aí isso é novidade pra mim, ué. É, não tem. E aí, às vezes, vocês começam a conversar e quando vier, ela fala que não gosta. É, não, eu não gosto dessa cor, não sei o que que tem e tal. Olha que bobo. Da vez não fala da, né? O trem é só a pele da gente, né? O trem hoje já tá. A tudo... gente é tudo igual, né, É tudo igual. O sangue é uma coisa só. É. Aí, de uma dica que Deus levar a gente, vai cheirar do mesmo jeito. O senhor fala, então, que o senhor sofre da discriminação hoje, mas não, você fala com... Não é só a gente, não. Uhum. Muita gente sofre. Você vê até jogador preto aí, sofre discriminação. É, não, isso eu já vi. A gente vê na televisão. Mas o senhor fala assim, no dia a dia do senhor, às vezes tem lugar que o senhor não é bem-vindo, por causa da cor. É por causa da cor, isso é verdade. Aqui na Franca tem muita. É, o senhor já sentiu, sim? Já senti. Mas só que a minha amizade é grande, né? Chega, mas o senhor acha que diminuiu bem? Vixe! Só de falar, né, do Zé Guilherme. Não, mas eu falo assim, ó, diminuiu assim, o senhor acha que esse negócio de racismo, esse trem assim... Ah, já diminuiu muito, né? Porque antigamente era pior. É, antigamente era pior. Porque a pessoa podia falar, né, que ela não gostava... É, não gostava. Ela falava na cara da pessoa, né? Vixe, eu encontrei uma amiga minha, meu filho, você vê tantas pessoas, claro, igual eu, sinto que tá procurando um homem igual você. Se você saber a pessoa, o jeito que você é, a pessoa vai chegar perto de você, vai conversar com você. Uhum. Trabalhador igual você, honesto igual você é. Pode caçar cagoa aí que você não acha. É. Né? É triste saber que ainda tem gente assim. Não, mas tem. Bobeira, apesar que tem. Não, mas o senhor vai achar uma parceira pro senhor. Uma pessoa legal aí. É que pode ser aqui da minha região mesmo. É, né? Que quer enfrentar, né? Do Claraval, do Miraci. É uma pessoa trabalhadeira ali, velho. Quiser enfrentar a horta aí com o senhor, né? É, o meu ramo, minha enxada, quem vai pegar sou eu, né? A cabeça. É, mas eu falo assim, a cabeça lá no bar. Às vezes precisa de alguém para ajudar a administrar as contas, né? Ajudar a calcular, enquanto um tá na pauleira aqui, o outro tá lá. Uma pessoa que divulga assim mesmo, deve ir lá, por exemplo, lá no JJ, lá no Rei do Kibe, muita gente compra. Uma pessoa que tá mexendo com o celular, eu sou burro para isso. Uhum. Então eu já tenho encomenda. Aí deve eu tô saindo para vender, me ligou, tá o fulano que quer. Passa lá. Passa lá e já... Eu já ligo para ela, você vai amarrando aí para mim, daqui a pouquinho eu tô chegando aí para pegar. Ou ela, né, Deus dá, né, compra um carrinho, ela então, vai entregar. Então, o senhor tem uma bicicletinha, né? Se precisa, o senhor vai duas vezes na cidade? Se preciso, eu vou. Olha. Ah, me teve dia, uns tempos atrás, eu fazer até 300 contas, eu já fiz cebolinha e salsinha. Num dia só? Num dia só, até meio dia, uma hora. Olha. Mas tipo assim, chamou, o senhor vai? Chamou, eu vou. Então já vamos divulgar também. Porque das vezes eles pedem ali pro... Liga, eu preciso de tanto, eu já deixo tudo com ela. No mesmo dia eu não posso entregar. Se você ligar, tal dia eu preciso, aí eu já... Ah, entendi. Entendeu? Então tem que ser na hora assim é difícil, não dá tempo, né? É... Você amarrar 100 mortes de cebolinha aí, você gasta até a hora de almoço. É, né? É. Não dá, não faz assim, igual a couve mesmo, agora... Mas quem compra mais do senhor é restaurante ou... É, o pai marmitex, né? Quem mexe com marmitex. Eu tenho que ter bastante salsinha para me vender lá no Rei do Kibe, vender lá no JJ, porque um que vai a cebolinha vai a salsinha. Uhum. Então aqui eu vou fazer um processo aqui que Deus quer, vai. Tem alguma outra verdura que eles pedem, o senhor não tem? É salsinha e couve, né? Salsinha e couve é o que eles mais pedem. É o que mais pedem. Essa aí na marmita é boa porque ela não murcha, né? Não, ela não murcha. Eu tenho uma couve aqui, ó. Que ela, a casa estiver formada mesmo, um maço dela vai dar quase 3 saquinhos. De couve. 3 saquinhos? Vai. Ah, porque na hora que pica ela aumenta, né? Ela aumenta. É dessa raça aqui, ó. Como dessa chama? Essa raça aqui. Essa aqui eles falam couve roxa, né? É dá uma folha que... É dá uns 3 palmos de largura. A folha é largona. Dá uns 3 palmos. Mas depende da terra também, né? Não, eu esteio com adubo, né? Aham. Uhum. É que você vê que o tamanho que já tá aqui, tá novinho. Eu ponho um aqui. Dava quase 2 palmos assim, ó. Uhum. Eu vou formando só dela. Os coisas não compram as abóboras do senhor também, não? Ah, eu tô deixando mais é pra comer, né? Comer, fazer doce. Ah, pro gasto do senhor, né? Também parece algum amigo meu, dou a abóbora pra ele. Porque o senhor também tem o porquinho também, né? Tem. Mas é razoável. Se tiver perdendo, eu jogo os porcos comer, né? Uhum. Aí depois é... O senhor tem um lugar pra comprar já o porquinho branco? Não, eu vou... Vai dar uma pesquisada. Vai dar uma pesquisada, por exemplo, igual lá no Colégio Agrícola, um amigo meu pode ir lá, tem. Vou dar uma ida lá.
Colégio Agrícola, eu não sei onde é. Rio Branco mesmo, pega o Piratópolis ali. Ah, acho que eu sei. Um amigo meu diz que lá tem. Aí lá arruma? Eles arrumam, eles vendem. Então a gente tem que ir lá ver, né? Mas aqui perto não tem tanta gente que mexe com porco, senhor? Não, mas aqui eu já cacei por aqui, ninguém tem porco branco. Eu vou ver com a senhora, com essa dona Helena aí, porque ela tava com os leitãozinhos paridos lá. Branco? Eu acho que tinha uns brancos no meio. Vai ver com ela pra mim, mas se você puder fazer isso pra mim, pergunta o preço, né? Você precisa dele, tá desmamado. É, desmamado. Um portinho mais ou menos, assim, tanto 200 conto cada um. Valeu, tá. Eu vou ver, vou falar pro senhor. Tá. O senhor não lembra o telefone do senhor de cabeça, não? Lembro. Qual que é o número? 6988. Pode falar. 240988. Tá. Porque aí eu vou ligar pro senhor pra te falar se deu certo. Na hora que eu estiver na cidade lá, eu vou mandar mensagem pro neto dela. E esse menino aqui da esquina, aqui, o botininho aqui, ele não tem, não? Não, o botininho. Mas que ele tava com umas porcas, uma porquinha... Então, inclusive, eu até conversei com ele esse dia pra trás, ele falou que me vende um casal, né? Mas não, eu não perguntei se é porco branco. Ah, tá. Isso aqui é lá. Branco, eu porque pra Paraguai ele é melhor. Semana que vem eu vou lá, pra ver se ele... Diz que ele toma um porte mais rápido também, né? É, ele cresce mais rápido, né? O que eu ouvi dizer, que se o senhor der o trato mesmo... Ele cresce mais rápido e compensa mais. Não, mas eu vou chegar a trato mesmo, porque eu tenho muito trato, né? Não, mas ele falou que é aquele que tem uma mistura de soja com fubá. Então, vou misturar tudo. Vou misturar soja, meio da lavagem, fubá, vou misturar tudo. Porque ele falou assim que o bicho cresce mesmo. Vou misturar trigo, vou misturar, fazer uma misturada. É bom. É. Mas é isso aí, então. Vou deixar o senhor voltar para a tarefa. Vamos lá, vamos descer lá, que o senhor já volta para a tarefa. Aqui tá, tem que catar aí, é brotado. Aqui tá brotado? Tá. Não, esse aí tem que catar o que tá mais. Tá, né? Sujo. É. Esse tá bom ainda. Esse tá bom. Que qualidade que é? É o roxinho que eles falam. Deve ficar vermelhinho, né, o feijão? Vermelhinho. Aqui você deixou ele junto com essa, como é que chama? Munha, né? É. Aí eu vou catar ele, eu vou passar uma terra de formiguinha nele, pra ele catar o ano que vem. Esse você vai guardar? Vou guardar pro meu ano que vem. Mas vou catar um pouco. Tem um colega meu que quer comprar um litro. Então capaz que esse ano só deu pra tirar a raça. Deu pra tirar a raça. Mas tô comendo aqui, ó. Cata ele e come. Tô vendo as bicicletinhas do senhor aqui, é. Essas aqui que é as do senhor. Essa bicicleta já me deu dinheiro já, mano. É, né? É. E tem um rapaz que vai assistir esse vídeo. Ele mexe com reforma nessas bicicletas aqui. E ele fala que isso aqui é... Quem gosta paga uma fortuna. É. Ele fala assim que às vezes ele vai nos lugares... Ó, tá funcionando tudo, né? Tá. Ele fala que vai nos lugares, ele vê as abandonadas, ele traz elas de volta pra vida. Mas a do senhor não tem nada de abandonada, né? Não, tá precisando dar uma consertada. Eu tô comprando uma outra daquela de mercado. Uhum, aquelas de cestinha na frente? É, tem uma... Bagageiro, né? Um bagageiro na frente e agora eu vou tratar. Aqui atrás, eu ponho cebolinha. Lá na frente eu já ponho alguma abobrinha, chuchu. É, mas o senhor não desfaz dessa aqui não, viu? Não, vou desfazer não. Porque essa aqui eu vou falar pro senhor, viu? Olha. Aí, ó. Na hora que ele ver, ele vai ficar doido. Tem um pouco desse ver pro bebê, o carvão. Oh. Tá aí, tá aqui, ó. Já empiou o trem aqui já. E já vai vir mais. Já tá vindo mais. Comprei mais 8 carros. Ah, então. Mas ele reforma, ele, que ele faz? Ele pinta ela. Aonde é pra ser cromado, ele croma de novo. E ele deixa ela parecendo que saiu de fábrica. É. Ela é rapaz. Carreira ou não? Hã? Ele é carinho? Ah, ele é lá de Pratápolis. Eu não sei esse serviço. É, esse serviço que ele faz. Eu não sei se compensa o senhor fazer com ele lá, mas o que eu tô explicando é que ele pega essas bicicletas assim, aí ele tem uma coleção, mais de 300 bicicletas. O homem. É. Atrás? Como é que é? Depois de Cássia. Eu conheço muita gente ali, um pouco do Ayrton, para o João Dorteu. Ele vai ver seu vídeo e vai ficar doidinho. Porque ele deve ter dessa bicicleta sua lá. Mas ele vai ver seu vídeo, ele que conhece. Eu conheço muita gente ali em Patapê, né? Jogou muita bola junto. É. Um chamava Ayrton. Eles é pro lado do Dorpeu lá. Eles é lá do Patapê. É, né? Tinha terra lá. E faz muito tempo. Parem do Tchambor, do Florença. Esse senhor dessas bicicletas, se a turma ficar curiosa, e vai sair o vídeo dele a semana que vem. Não. Que eu já filmei ele lá já.
Esse vídeo seu tá saindo na frente do dele pra poder falar do porco, né? Mas o dele vai sair, acho que lá pra terça, quarta-feira. Rapaz, tem um galpão de bicicleta. As bicicletas tudo enfileiradinhas assim, tudo bonitinha. Você sabe que é até parente pro dor. Pode ser. Eles gostam de mexer com essa janela aqui, abre também. Carro, pode ser, véio, pode ser. Eles gostam de mexer com isso. Às vezes é a mesma pessoa. Eles perguntavam, até o neném foi criado na mão do Guilherme, jogou bola. Não, na mas ele vai ver o vídeo do senhor, vai ver o senhor, ué. Peguei bola na Limeira. É. E eu, Gonzaga Campanaro. Gonzaga é o padrinho meu. É. Quem que é a dupla que você chamou? É Celso. Ah, é só um cara. É, ele e o meu filho dele. Ele e o filho dele. E eu tô vendo o senhor pôr esses morão aí no chão. Esse aí é madeira tratada ou não? Não, esse aqui é de uma madeira que tinha no vizinho. Ele arrancou pra pôr aqueles outros com as peças lá, né? Mas vai ficar pouco tempo finhado no chão? Não, é só que me emprestou. Esse aqui é só pra fazer a torta. Ah, entendi. Pois eu tô. Vou fazer um barracãozinho aqui, né? Um salãozinho aqui. Uhum. Pra pôr ficar mais à vontade, né? Diz que tem uns bambu. Que é forte igual coluna, você sabia? Que é bom pra enfiar na terra? Eu tenho uns colegas meus embaixo que tem uma moita lá, mas eu não quero ficar molando ninguém pra ficar trazendo isso aí, né? Aham. Uhum. Então, é, porque pra trazer o senhor tem que trazer de um em um, né? É, e é longe, né? É. Mas eu já ouvi dizer, e aí parece que eles concretam o pé, né? É. Pra ele não ter muito contato com a terra. Você corta é na lua certa. Qual que é a lua? A lua é Mingote. Se cortar na lua, ela atura 5 anos no chão. Então, hein? Precisa mais que isso não, né? Não. Pois troca de novo, né? Pois troca. É, tem gente que usa pra construção civil então, e tal. Aqui eu vou fazer um trem pra ficar mesmo. Aham. Uhum. Fazer um trem meio organizado, hein? Amanhã eu vou vir cá então pra filmar o restante das coisas. Amanhã também, hein? Então tá, seu neném. Um prazer falar com o senhor de novo. Igualmente. Sucesso sábado aí. Opa. O senhor me desculpa eu não poder vir. Mas é, da próxima vez eu prometo que o senhor me falar com um pouco mais de antecedência, eu dou um jeito de vir, porque é meu aniversário, coincidiu. Mas amanhã tem que segurar a faca pro senhor, né? Que eu vou filmar ainda o senhor lidando com o corpo, temperando, vou mostrar pra turma antes. Tava vendo ali a estrutura, já tá montada pra amanhã. Ver um pouco a estrutura. Falta só cobrir, né? Só cobrir. O que o senhor oferece pro pessoal. Mas é isso aí. Tá bom? Fica com Deus. Fica com Deus também, eu agradeço, viu? Tudo de bom, viu? Boa sorte aí sábado. Amém. E sucesso no Porco Paraguai do Sul. Com Deus. Já caí é morto. Quer que segurar a faca pro senhor, seu neném? Bom. Vou segurar pro senhor. Pra mim que tem perigoso. Tava vendo ali a estrutura, já tá montada pra amanhã. É. Só falta só cobrir, né? Só cobrir. Hoje nós viemos aqui, nós vamos fazer a lida de porco, né, neném? É, fazer a lidinha. A lida. Sapecar. O senhor tomba ele primeiro? O senhor desmaia ele primeiro ou o senhor vai no grito? Pô, você pegou o martelo, que eu até esqueci, viu? O senhor tem costume de desmaiar ele? Tem. Meu pai tinha uma faquinha, o facão foi molando, tanto molar e ficou fininho, ele deixava só pra fazer isso aí. Ele não pegava corda demais, ele ficava com essa ponta fininha, maior do que esse aqui assim. Aí deixava só pra ver, não errava uma. É só relar. É. Vai desmanchar o chiqueiro, seu neném. Desmanchar o chiqueiro, põe lá pra fazer um tijolo bonitinho. Aí, ó. Né? Isso aí. Deixa eu tentar criar mais. Esses chiqueiros seu que dá pra criar bastante porco, né, neném? Ah, vou fazer de tijolo. Vai fazer de tijolo? Vou. Só precisa ter o trato, que é o que tá mais caro, né, neném? Não, mas eu ganho muito, né? Ganha? Ganho. Manga, essas coisas aí, ó. Pega, quanto dá pra te ver? Opa! A gente tem que ir embora, cá, tá? Calma que você vai. Fazer umas morenas, comer sua carne ainda. Morena, loira. Já viu a história do burro, mas de porco, né? Ficou de um pouco com pena. Tem uma aradinha assim, um pouco só do menino roncando. Aí o burro, se é burro, tem que puxar arado, né? Aí por cima vai chegar seu dia. Aí você engordar, aí o porco não engordou, que ele é ruim, que é pra engordar. Aí falou, vou matar esse mesmo. Aí o burro passou a ter uma aradinha, vai gritando, me acorda aqui, burro, foi pra isso aí chegar a sua hora. Já vi quanto tempo causa aí, já vai. Falei pra você que ia chegar.
Aí não quis engordar pra não morrer, né? Falei, não vai engordar, não vai matar ele, porque não tá dando bicho. Todo cheiozinho chegou a hora. Chegou a hora dele de qualquer jeito. Aí o grupo veio, eu te falei pra você que você... Não teve recurso, é, não. Te vi, o caminhão restaurado de que... Caiu do ponto de safado aí. Fiz até uma faca aqui, viu? Aí, essa faca também é boa, velho. Turquesa? É. Se amarrou bem amarrado, você tava com medo desse porco escapar, viu? Não, mas... Esse capó não é um bicho, é muito pouco, o bicho é terrível. Essa, arame, essa paleta que eles comem tudo. Por isso que você pôs duas. É. O de chão, eles furam, sai por baixo do... Aí, ó. Olha, ah, ele não, tá ajudando aqui também. O bicho também é terrível. Eu vou parar. Eu matei um porco uma vez, comprei de marmelão. Ah. Aí meu irmão foi na cidade, e eu fazer um pé de matar esse porco. E matei na porta da cozinha. Amarrei num pé de coisa que tem lá, de romã. Ah. Ele deitou o pé de romã. Eu não aguento arrastar, vou matar ele aqui mesmo. E pra me arrastar esse porco sozinho depois. Nós de do capão lá no cravo, lá na frente do Henrique lá, nós tivemos que ir lá sair para poder pegar o bicho. Os pés do bicho dessa pessoa deu 19, 18 arroba. Um boi tem que ser bom para dar 18 arroba, né? Então, ué. Um boi tem que ser muito grande para dar 18 arroba, deu 18 arroba. Dentro esse aí eu queria assim, filmar, ó, hein? Eu tinha um porco aqui que deu 7 ou 8, parece. 7 arroba dá um quê? Uns 500 quilos? Quantos quilos que dá? Uns 300? 15 quilos, 7 vai dar 100, né? Formiga, lá tem formiga, não tem dúvida. Nenê, no dia que vai matar ele, não pode dar comida? Só cedo. Só cedo que você deu? Só. Senão o bucho fica muito cheio, né? Fica muito cheio. Só cedo. Aqui, esse aqui, gente, só aí. Um arame aí. O dia de matar porco na roça era um dia bom, né, Nenê? Era bom. Nossa Senhora. É um dos dias mais felizes, né, da turma. Gordurinha. Já fazia suando bicho. Mistura pra muito tempo. Nossa já senhora. Fazia com suando bicho com de água mandioca. Vai, vai sair, não? Tem... Mas de lá não abre também? Esse aqui? Esse aqui tá mais fácil. Aí, aqui, ó. Aí, ó. Abriu. Passa aí? Ah, já lá vai. Deixa eu sair aqui. O princeso passar. Não é uma facada não. Eu era até uns 10 anos atrás, agora eu vou matar porco. Ô Nenê, tá ficando velho, não vai prestar mais não. Deixa eu te fazer uma pergunta. Hoje não teve ninguém com dó do porco? Hoje não. Porque morreu facinho. Não, mas tiver dó mais que mesmo. A turma que fala isso aí porque errou o coração. É, não tô, não tô batendo, não tô matando com maldade, né? Aham. Uhum. Deixar o porco ficar judiando muito é ruim. Não pode, né? Não. Aqui. Vou chamar o sobrinho para jogar um gás pra mim aqui. E o senhor vai mexer com outras coisas? Hã? O senhor vai mexer com outras coisas? Como você fala? O senhor vai fazer outras coisas? Quem vai mexer aqui é seu sobrinho. Não, eu e ele. Ah, vocês dois. Ele vai jogando gás e eu vou rapando. Quanto tempo que tem, seu neném? Uai, esse porquinho é... Se tiver aqui um ano. Um ano? É. Mas não vai nem saber, você quer ajuda aí? Não, beleza. Mas não vai nem saber mais ou menos o peso dele, porque você não vai pesar ele, né? Não, não vou pesar. Aí vai dar uns 70 quilos. Uns 70 ele tem? Tem. Mais ou menos por rumo o senhor sabe, né? Sei. Então quem estiver assistindo o vídeo aí, ó, esse porquinho aqui amanhã vai virar um porco no rolete, gente. O neném vai... Já tá com tudo no jeito. Tem esse sangue? É, né? Aí, ó, pra quem não fala que porco não toma banho, né? Porco do neném tá tomando banho. O dono dele não gosta de tomar muito banho, não. Não gosta, não?
Antigamente como é que fazia, neném? Não tinha gás, né? Não, é palha. Qual palha que vocês usavam? Bananeira. Palha de... É, né? Aqui antigamente não existia essas coisas aqui, não. Pinheiro também usava? Ah, é, falou que era palha. Qualquer palha dava qualquer certo. Qualquer palha. O gás é melhor ou a palha ficava melhor, mais bem feita? Ah, hoje pra quem tem uma pele assim é o gás. O gás, né? É a palha dele, mas só que estraga muito, né? Vai jogando um pouco pra mim, por favor. Ah. Aí você, quando tem costume de jogar, tinha mais gente. A faca de raspar é a mesma de matar, neném? É, o raspar, cara, já tá mais grossa. Ah, tá mais ruim. Só tá mais rápido. Te ajuda? Põe ele em cima da mesa, lá na mesa. É isso, tá achando que é a abóbora. Ele tá morando no Valdo, ela é maior. Ó, ela perguntou onde que ia pôr as abóboras. Ô, seu neném, o que, que é isso aqui, neném? Pega na mão aqui, só pra turma ver o tamanho, pra eles entenderem. Né? Olha isso. É o caipira mesmo, legítimo. Pepino caipira. O que vai ter gente pedindo semente disso aí pro senhor, hein? Eu arrumo. Põe mais pra frente, o senhor arruma, né? A hora que o senhor tirar a raça, eu né? Eu vou tirar a semente, depois secar. É. Tem que ser ajeitado, hein? Nenê, não pode enfiar isso aqui, pode, né? Que é a casa. Pode, pode. Esses negócios que eu só vou usar aí. Pode, guardar tudo pra lá. Como é que o senhor conseguiu esse... essa... Ali no café do meu amigo, ali tem... Ainda tem mais um sei lá, hein? Ainda tem? Tem. Vamos ver. Pega dois pés dele aí que eu vou nos outros dois de trás. Não consegue, não. Três, um, dois, três. Pera aí. Vamos dar um balão pra cá. Você ajuda? Liga lá pra mim, fazer um favor. Se eu sou filmado aí. Enquanto eu estiver aqui, eu dou uma mão também. Vai, peraí. Depois. Põe ele mais no mês. Senão você não vai conseguir. Aí. Não, vamos dar ele ali, ó. Vamos dar ele lá. Aí. Não, deve dar alguma proteína ali que deve ser boa pra gente, né? Eu acredito que a abóbora tem alguma coisa. O moído também é bom. Eu penso, comi lá na casa do meu colega também. Esse que é o mijão, neném? É. Que você falou? É. O moído dela, você comeu? Comi. Comi da abóbora. Eu gostava mesmo. Então não quer perder a raça dela, não, cara. Eu era solteira quando... Não é nada.
Deixa eu tirar. Não, não sai. Não, eu não vou. Eu não sei ligar. Liga lá. Olha o céu. Vai acabar. Dessa parte aí, o que que aproveita, né? Porque isso aí não vai ser assado, né? Não, isso aqui é o fígado, né? Uhum. O segredo disso aqui também é... Tirar o fel. O fel. Isso aí já vai ser a mistura de hoje, né? Diz que é gostoso comer ele fresquinho, né? É. Isso aqui é aqui, ó. Isso aqui, essa bolinha aqui, né? O segredo do coito, tem que fazer aqui, ó. Daí? Aí é o pulmão. Esse aqui é o fel. É, acho que é esse aí mesmo. É, tem que tirar todos os pontinhos. Esse é o pulmão. É. Esse faz serapatel? Faz. Sabia disso, né? Não, senhor, não sabia não. Ele deve dar um gosto estranho se não tirar isso aí, o que que acontece? Fica meio amarguinho. E o coração, o senhor acertou ele direitinho? Nossa, não acertei, né? Acertou na veia, né? Já... Dá na mesma, né? Na mesma. Chegou na veia. Na veia, né? Na veia. Toma um ano, tem. Pegou na veia, só. Ficou na artéria. Ô, Jó, liga lá de novo pra mim, por favor. Tá jogando aqui atrás, ó. Tira esse tempo parado aqui. Thank you.